Olá meninas, tudo bem? O vídeo de hoje é um vídeo que vocês adoram assistir aqui no canal, que é o vídeo de diário de gestação, como vocês já leram aí na descrição. Hoje eu vou falar sobre várias coisas. Já tem um tempo que eu não gravo esse tipo de vídeo, então assim, tem muita coisa acumulada, tem muita coisa pra falar, tenho muita novidade pra contar pra vocês. Só que a minha rotina hoje não tá deixando eu parar aqui, sentar e gravar, porque realmente tá muito corrido, mas enfim, vocês já sabem. Quem me acompanha lá no Instagram conhece mais ou menos um pouquinho da minha história, um pouquinho da minha rotina diária, né, gente? Porque lá eu coloco muita coisa, então pra quem não me segue, eu vou deixar passando aqui embaixo, me segue lá. E vamos deixar de muita conversinha e vamos embora falar sobre os assuntos importantes, né? Que eu vou tratar aqui nesse vídeo. Então, antes de começar a contar todas as novidades que eu tenho pra falar pra vocês, eu peço que vocês já deem um like aí nesse vídeo, se inscreva no canal se você ainda não é inscrita, ative o sininho de notificação, porque toda vez que eu colocar um vídeo novo, já vai direto pro celular de vocês, o YouTube já se encarrega em avisar vocês. Então, gente, pra começar, né, eu quero dizer pra vocês que eu já estou com 6 meses. E como, diferente de quando eu fiz os diários de gestação das crianças, da minha primeira gestação, pra quem é nova no canal, pra quem é novo aqui no canal, porque eu sei que tá entrando um monte de gente nova, de repente não tá entendendo muita coisa, eu tenho um casalzinho de gêmeos e tô grávida novamente. Só que quando eu engravidei dos meus gêmeos, a minha rotina era muito diferente de hoje. Então assim, eu consegui gravar diário de gestação bonitinho, de 2 em 2 semanas eu fazia diário, né? Eu dava feedback pra vocês das semanas mesmo, né? De 2 em 2 semanas eu falava pra vocês, contava pra quem me assistia naquela época como tava o andamento, né, do nossos bebezinhos. Mas com essa gestação agora, minha rotina hoje é totalmente diferente. Eu tenho muito mais coisa pra fazer, né, do que antes. E eu não tô conseguindo dar conta de gravar dessa forma. Então assim, eu já gravei um vídeo de diário de gestação, que foi o primeiro vídeo falando sobre essa nova gravidez. Então foi, eu gravei o primeiro trimestre dessa gravidez. E então esse vídeo vai ser o segundo trimestre. Hoje eu tô com 27 semanas. Eu completo semanas toda sexta-feira, então hoje é terça-feira. Da sexta-feira eu completo 28 semanas. Mas hoje eu tô com 27 semanas, que é basicamente 6 meses. Então eu tô no segundo semestre, né, da gravidez. O terceiro é o último. Então assim, eu praticamente vou gravar só daqui a 2 meses de novo, pra dar o feedback pra vocês. Enfim, não sei. De repente se eu conseguir gravar antes eu até gravo. Mas hoje eu vou contar pra vocês algumas coisinhas, até anotei aqui pra não me esquecer. E como no primeiro vídeo, e como vocês sempre me pedem, eu vou falar, vou dar algumas informações. Falar sobre o meu peso, falar sobre o peso do bebê e contar outras coisas, que eu tenho muita coisa pra falar. Mas enfim, do bebezinho que tá aqui na minha barriga, o peso deles, eu fiz a morfológica, acho que tá tudo bem com o bebezinho. Falar, na verdade, o peso do bebê. Quando eu fiz foi no dia... foi mês passado, na verdade. Foi dia 24/5. E o bebê tava pesando 704 gramas. Tava pequenininho ainda, mas... e magrinho, né? Tava mais ou menos pesando 704 gramas. Mas assim, a médica falou que ok, pelo tamanhozinho dele ou dela, não sei, tava ok, mas que óbvio que eu tenho que me alimentar mais pra ganhar peso. Eu continuo magra, gente, eu continuo pequena porque eu sou muito miudinha, quem me conhece pessoalmente sabe. Eu sou bem miúda e no das crianças eu não coloquei muito peso, eu não coloquei muita barriga, até coloquei, mas não muita. Desse bebê parecia muito que no início tava tipo muito grande, hoje eu já vejo que tá tipo normal pra idade gestacional que eu tô. Então assim, eu tô com a barriga normal, média, né, pro tamanho que, pro tempo que eu tô. E é isso, o peso do bebezinho tá 704 gramas. Então assim, o bebê tá super bem, graças a Deus. Mexe pra caramba, é super saudável, né? Tô cuidando aí pra que seja saudável. E eu
Também estou saudável. Eu penso que eu tô saudável, eu não sinto dor, graças a Deus, não sinto dor nenhuma. A minha cesárea, esses dias que a minha barriga tava esticando, eu senti ela esticando, então assim, tava incomodando um pouco. Mas não era dor, sabe? Era um incômodo. Eu tava sentindo mesmo ela esticar. Então estava me incomodando um pouco e o bebezinho tá mexendo pra caramba, muito. Eu acho que como tem bastante espaço pra o bebê, né, pro bebê se mexer bastante ainda, então assim, eu sinto bastante. Eu sinto até mais quando eu tava com os dois na barriga. Porque eles tinham pouco espaço pra se mexer. Eles se mexiam, mas não tanto como esse bebê agora. Esse bebê eu sinto chutar mesmo, às vezes eu sinto... parece que é o joelhinho ou a mãozinha, assim, quando eu passo a mão na barriga. É muito gostoso de sentir, eu tava sentindo saudade disso. E agora o meu peso, vou contar pra vocês o meu peso. Eu iniciei, né, quando eu iniciei a minha gestação, quando eu iniciei o pré-natal, eu tava pesando 49.300. Aí depois eu passei pra 47.900, eu dei uma emagrecida. Aí na segunda... Né, na outra consulta, eu tava pesando 47.900, exatamente a mesma coisa. Na outra consulta, eu tava pesando 47.900 também, não mudei o peso. Durante 3 meses eu não mudei o peso. E agora eu tô pesando 49.600. Então eu engordei um pouquinho, mas assim, eu penso que eu não tenha engordado pra mim. Eu acho que foi mais pelo bebê, porque eu não tô sentindo o meu rosto muito inchado. Assim, eu não enchei, na verdade, inchada eu não tô. Mas assim, eu não me sinto mais cheinha não, sabe? Eu tô me sentindo normal. Eu acredito que tenha sido mesmo a questão da barriga, que cresceu a água, né, toda aquela coisa. E o bebê que tá crescendo também dentro de mim e acaba pesando um pouquinho. Eu tô bem, assim, eu tenho comido bastante. Eu não sou de comer muito, né? Eu nunca fui de comer muito. E às vezes tem dia que eu não quero almoçar, eu confesso, mas eu não sinto muita fome, mas assim, café da manhã eu tomo, janta, eu praticamente janto quase todos os dias. Então assim, eu me alimento direitinho. Poderia estar me alimentando melhor? Poderia. Mas é dessa forma que eu me alimento. Assim, eu não deixo de me alimentar, mas eu poderia estar comendo mais frutas, eu sei que não tô. Mas assim, é basicamente isso. Então meu peso hoje... é 49.600, tá? Gente, e de saúde praticamente é isso, né? Eu não tenho muito mais o que falar pra vocês. Se vocês quiserem alguma informação específica, me deixem aqui nos comentários que eu comento, que eu respondo. Eu sempre respondo todo mundo, vocês sabem. E agora eu vou contar pra vocês algumas novidades, porque como eu fiquei muito tempo sem gravar esse tipo de vídeo, eu acabei não falando muita coisa aqui pra vocês, de dúvidas que eu tinha, enfim, de coisas que aconteceram durante esses 3 meses que passou. Então, senta aí que vai vir história. Então, gente, o primeiro ponto que eu quero falar aqui é sobre as maternidades. Quem me acompanha há um tempo sabe que isso é uma das grandes questões dessa gestação, né, que eu fiquei muito na dúvida de como... Na dúvida e apreensiva, na verdade. Na verdade, eu nem penso em dúvida. Eu acredito que eu fiquei bem mais apreensiva por ter passado por uma experiência não muito legal no meu pós-parto. Pra quem me acompanha há um tempo, conhece a minha história, sabe o que aconteceu. Então assim, realmente eu fiquei muito assim, meu Deus, aonde eu vou ter essa criança? Como eu não me programei, vocês sabem que eu vou ter pelo SUS. Primeiro diário de gestação que eu fiz desse novo bebezinho, eu pedi muito que vocês me deixassem nos comentários indicação de maternidade. E eu recebi muita indicação, eu agradeço muito a cada um, de verdade, porque foi chuva de indicação de maternidade, de casa de parto. E aí eu comecei a selecionar algumas que ficam mais próximas de mim, né? As que eu tenho mais acesso, de repente mais fácil acesso, e comecei a entrar em contato pra ver. Até então, eu tava muito com a ideia de querer um parto humanizado, ainda tô, tá? Então assim, eu queria muito, o meu ideal, o meu foco principal era parto normal. Então eu quero muito conseguir ter parto normal, porque por eu ter passado por uma experiência não muito boa com a minha cesárea e tal, e eu fiquei meio assim, eu sei que nenhuma gravidez é igual a outra, eu sei que nenhuma cirurgia é igual a outra, isso eu tenho plena consciência, só que acaba que eu fiquei com isso na cabeça, infelizmente eu não consegui tirar muito isso da cabeça. E esses dias, eu não sei se é porque já tá se aproximando do finzinho da gestação, e eu ainda realmente tô com essa questão, esses dias eu tenho pensado muito sobre isso e ficado bastante assim, apreensiva mesmo, sabe? É meio que
sem saber muito o que sentir. Na verdade, eu sinto um pouco de angústia, porque eu não sei pra onde eu vou. E aí, na verdade, eu não sabia, né, pra onde eu ia, porque assim, maternidade pública, a gente é meio que assim, ah, vai direcionada pra onde você tiver. Você passou mal hoje, você vai pra onde você estiver mais próximo. E aonde eu moro em Nova Iguaçu, eu moro no Rio de Janeiro, né, pra quem não sabe. É, e do Rio de Janeiro eu moro em Nova Iguaçu. E aqui em Nova Iguaçu tem algumas maternidades que é próxima, assim, que é o Mariana Bulhões, que é a maternidade da mãe, que é em Mesquita, se eu não me engano. Só que assim, eu já ouvi muitos relatos ruins e muitos relatos bons também em relação a essas maternidades. E aí eu fiquei, assim, o Mariana Bulhões, por exemplo, eu não queria ir. É uma maternidade que eu não queria, não. É uma maternidade que eu não quero ir, sabe? Assim, eu só vou mesmo se for última opção, se eu passei mal do nada e não tem outro lugar pra ir, se o bebê já estiver quase nascendo e eu tiver que ter lá, e eu vou pra lá mesmo, porque infelizmente não tem outro jeito. Mas é uma das maternidades que eu não quero ir, é o Mariana Bulhões, que fica aqui em Nova Iguaçu, que fica, é um dos mais próximos da minha casa. Eu comecei a pesquisar, como vocês me deixaram nos comentários, eu peguei três maternidades, né, assim, de tudo que vocês me deixaram aqui. Eu peguei uma maternidade que é a Maria Amélia de Holanda, Maria Amélia, é, uma dessas, acho que é Maria Amélia, Buarque de Holanda, que fica no centro do Rio. Me indicaram também o Leila Diniz, que fica na Barra, que também é ok pra mim, porque eu fico muito no Recreio, que é um lugar que eu tenho a minha tia, né, que mora lá, e aí eu praticamente também fico, basicamente todo final de semana eu fico lá. Até algumas pessoas me perguntaram se eu já me mudei, porque lá é prédio, aí às vezes eu coloco lá no Instagram algumas fotos, mas não, é na casa da minha tia que eu fico. Então assim, essa Leila Diniz é uma possibilidade, que daqui a pouco eu conto pra vocês a novidade. E a casa de parto Davi Capistrano, se eu não me engano, é Capistrano que fala. Que eu fiquei extremamente apaixonada e fiquei assim, gente, como assim eu não conhecia essa maternidade, essa casa de parto, na verdade, na gestação dos gêmeos? Porque assim, a gestação dos gêmeos, eu era mãe de primeira viagem, não conhecia nada, não sabia de nada, tava, tipo, pesquisando tudo ao mesmo tempo, e aí eu não foquei em muitas coisas, sabe? E nessa gravidez eu foquei mais na questão de maternidade, de doula, de toda essa questão de pessoas, né, assim, como eu posso explicar? De suporte em relação a parto. No das crianças eu não me foquei muito nisso, eu foquei em um milhão de coisas, mas não tanto em parto. Então, nessa gestação eu fiquei muito nessa, de eu quero muito ter o parto normal, principalmente, assim, em específico, né, humanizado, se possível. E aí eu fui, muita gente me indicou a casa de parto, e aí eu entrei em contato, comecei a pesquisar na internet, comecei a ver vídeo, comecei a ver um monte de coisa, e fiquei extremamente apaixonada. E fiquei assim, gente, esse serviço pelo SUS, que coisa maravilhosa, sabe? E aí eu entrei em contato com eles, e toda animada, porque eu falei, não, eu vou ter lá, eu quero ter lá, que não sei o que. Eu tava com a minha expectativa lá no alto, tava lá em cima, com a expectativa lá em cima, de que eu iria conseguir ter o meu bebezinho lá. Aí eu entrei em contato com eles, e aí eles me fizeram várias perguntas super atenciosas, até pelo telefone, gente. Assim, o atendimento, sério, surreal. Eu acredito que até lá o atendimento deva ser dessa forma, sabe? Pelo telefone, a menina que me atendeu foi super gentil, atenciosa, sabe? Perguntando, querendo tirar, tipo, tirando todas as minhas dúvidas, e eu perguntando pra caramba, e ela, não, é assim, é, sabe? E aí eu comecei, ela foi me perguntando algumas coisas e eu fui falando. E aí ela foi e falou, olha, como você teve... Ela me perguntou como foi a minha primeira gestação, né? Se foi cesárea ou se tinha sido normal. E eu falei que tinha sido cesariana. E que tem 2 anos, praticamente vai ter 2 anos, né? Quando eu tiver pra ganhar o bebezinho, a minha cesariana já vai ter completado 2 anos. E aí ela disse que, infelizmente, dessa forma eles não aceitam na casa de parto. Quem fez uma cesariana anteriormente, eles não aceitam. Ela só não me explicou o porquê, e eu também... Quando ela falou isso, eu confesso que eu fiquei extremamente frustrada. Porque, assim, a minha expectativa tava muito lá em cima. Acabou que eu nem perguntei por que eles não aceitavam, por quê, enfim. Não fiquei questionando, só fiquei tipo, porra, que merda. Tá bom, né? Vou fazer o quê?
Aí é o que eu fiquei mais apreensiva ainda, que eu falei, cara, se esse daqui, que eu vi a possibilidade pra ser bem atendida, pra pelo menos ter o que eu queria, né? De na hora que eu ganhasse o bebê, que eu tivesse pra ganhar o bebê, eu não ia ter. Aí eu falei, cara, eu vou ter que ir pra uma dessas maternidades qualquer que tiver mais próxima. Aí eu fiquei realmente muito mal. No dia eu fiquei mal, chorei, enfim. Fiquei naquela bad, né? Curtindo a bad real. E aí, essa casa de parto meio que, tipo, bugou pra mim. Porque realmente eles não aceitam quem fez uma antiga cesariana. E aí passou um tempo, eu fui, comecei a procurar. Falei assim, não, então vamos lá para as outras opções que as meninas me deixaram. Aí eu fui, entrei em contato com a casa de parto, até que a casa de parto ainda na cabeça. Com essa Maria Amélia de Holanda, que é no centro do Rio. Aí eles me falaram como é que é e tal, que eu posso visitar, que eu ainda não fui visitar, mas que eu pretendo ir. E a Leila Diniz. Sendo que a Leila Diniz é o seguinte: a minha mãe, ela trabalha na área da saúde. E ela conhece uma menina, uma enfermeira, se eu não me engano, que trabalha na maternidade. E eu falei assim, cara, vai ser assim, vamos lá. Aí a gente começou a entrar em contato com essa moça, que é uma colega da minha mãe, que trabalha com a minha mãe. E aí ela pediu pra que eu passasse os dados e tudo mais, pra ver se eu consigo ter o bebezinho na Leila Diniz, que fica na Barra da Tijuca. E aí, o que que acontece? Eu vou ter o bebê no início de setembro. Tá previsto o meu parto pro início de setembro, né? Mas eu pretendo realmente fazer parto normal, então assim, a gente nunca tem a data certa. E aí, eu entrei em contato com ela. Ela viu tudo e tudo direitinho e pediu pra que eu fosse lá quinta-feira dessa semana agora. Então, quinta-feira, eu tô indo lá nessa maternidade. Eu vou conhecer a maternidade. Se eles permitirem gravar, eu vou gravar a maternidade pra vocês. Vou gravar também indo e tudo. E depois contando pra vocês o que eu achei. Dando um feedback como eu queria ter feito com todas as maternidades que eu fosse conhecer. Que eu acho que eu já tinha até falado em relação a isso com vocês em algum vídeo. Muita gente pediu pra que eu fizesse realmente isso, que é bem legal. Mas assim, eu indo lá quinta-feira, porque ela quer ver os meus documentos, ela quer ver os meus exames, o cartão do pré-natal, né, como eu já comecei o pré-natal, ela quer ver tudo direitinho pra ver a possibilidade de eu conseguir ganhar por lá. Então assim, eu chegando lá, eu vou conhecer a maternidade e vou tentar gravar pra vocês, se lá eles permitirem. É basicamente isso de maternidade. Até surgiu uma outra possibilidade, que seria uma particular, que também é uma conhecida da minha mãe, que faz um parto, que ela é médica, né? Na verdade, ela é obstetra. E aí a gente entrou em contato com ela pra ver se de repente teria a possibilidade de eu ganhar na maternidade onde ela trabalha. Mas aí seria particular. E aí, enfim. Era caro, mas assim, ainda dava pra. Era caro, mas ainda dava dentro das nossas condições aqui, que a gente vive hoje, daria pra pagar. Só que assim, tendo essa possibilidade da Leila Diniz e lá tendo um acolhimento legal, eu prefiro, né, fazer por lá, porque nessa particular seria cesariana. E aí eu não quero cesariana, gente. Eu quero assim. Eu tô correndo de cesárea, pra falar a verdade. Vocês já devem ter percebido aí. Porque eu tive uma experiência ruim. Tô dizendo que isso é ruim. Vai ter gente aí falando que, ah, você é louca. Enfim. Mas isso é uma experiência que eu tive. Eu passei por uma experiência não muito agradável, que eu não quero. Que eu sei que eu posso não passar de novo. Eu sei disso. Tenho essa plena consciência. Mas eu não quero arriscar. Então, assim, eu prefiro, né, escolher ter um parto normal. Caso meu bebê não queira vir pelo parto normal, ou eu não tenha passagem, aquela questão toda, aí sim, eu vou fazer o quê? Eu vou ter que fazer cesariana. Mas assim, a minha escolha hoje, consciente, né, é que eu tenha, que eu quero realmente ter um parto normal. Então, e é basicamente isso. De novidade, né, que eu queria falar pra vocês sobre a maternidade era isso. Sobre o sexo do bebê, que muita gente me pergunta, eu ainda não descobri. A gente ainda não sabe o sexo. A gente vai fazer o chá revelação, que vai ser no final do mês que vem. Por quê? O aniversário das crianças é mês que vem. Então, assim, tá na correria. Daqui a pouco vai entrar vídeo aí pra vocês de preparativos do aniversário das crianças, que eu já comecei a gravar. E o aniversário deles é no início do mês. E aí eu não teria graça eu fazer tudo junto, sabe? Então eu preferi colocar pro final do mês. Até porque realmente eu não tô muito ansiosa pra saber o sexo. Eu tô ansiosa, mas não tô assim, aquela explosão de ansiedade, igual das crianças, sabe? Desse bebezinho, realmente eu tô mais tranquila em relação a isso. Eu tô muito apreensiva, não sei se é porque eu tô muito apreensiva com essa questão
de maternidade, de como eu vou ganhar, que, assim, eu sabendo que o meu filho, ou a minha filha, né, não sei, tá bem de saúde, eu não tô nem muito coisa com essa, eu não tô nem muito, assim, ansiosa com essa questão do sexo. Porque isso, pra falar a verdade, é uma mera vaidade, né? Vindo com saúde é o que importa. Mas a gente vai fazer o chá revelação no final do mês. E eu vou contar tudo pra vocês, vou mostrar tudo pra vocês. Então, assim, eu peço que vocês tenham um pouquinho mais de paciência. Porque eu sei que realmente muita gente fica aí ansiosa. Então, tem gente até mais ansiosa do que eu, pra falar a verdade. Que vira e mexe estão lá no Instagram. Samara, pelo amor de Deus, quando você vai contar? Quando você vai revelar? E a gente até falando que eu já sei o sexo, eu que não quero revelar. Realmente, gente, não é isso. Até porque eu não sou de ficar fazendo esses joguinhos de ficar escondendo. Isso porque não tem lógica, mas é porque realmente eu não sei, porque realmente eu quero fazer o chá revelação e aí eu tô esperando pra fazer, bater a outra um pouquinho mais lá pra frente, né? Ainda mais que eu tô tendo um monte de gasto esse mês por conta da festinha deles. Mas é basicamente isso. É, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Falei pra caramba, eu sei, como sempre. É, mas eu espero que eu tenha sanado a dúvida de vocês. Eu quero agradecer muito pra todo mundo que assiste, e quero agradecer em especial as mamães que me ajudaram aí na seleção dessa questão da maternidade. Me ajudou muito, gente, sério, vocês não têm noção de como foi uma boa ajuda de vocês terem me colocado aqui, a experiência de vocês em relação a algumas maternidades, né? Porque muita gente teve nessas maternidades e falou, contou a experiência, e eu fui correndo, tipo, querendo saber. Inclusive essa da casa de parto. Então, assim, eu realmente quero agradecer muito quem se disponibilizou aí me ajudar a contando sobre isso. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de se inscrever no canal, se você ainda não é inscrita, de deixar o seu joinha aí clicando se gostou. Ative o sininho de notificação pra você não perder nenhum vídeo do meu canal. Eu vou tentar postar mais, eu sempre falo isso, mas assim, eu realmente me esforço pra estar aqui, porque a minha rotina hoje tá tensa. Mas eu dou meu jeito, demora um pouquinho, mas eu tô por aqui. Eu não vou abandonar vocês, eu não vou abandonar o canal, porque eu realmente gosto muito de gravar, eu gosto muito de fazer isso aqui. Eu realmente só não tô tendo muito tempo agora. Mas é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Me deixem aqui nos comentários o que vocês acharam. Me deixem aqui nos comentários se vocês querem saber mais alguma coisa em específico, em especial, que eu respondo. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!